E vamos fazer o seguinte, começando o nosso programa, vamos trazer a primeira notícia de hoje, porque vamos trazer então essas informações. O Murilo passa para mim aqui o TP, por gentileza, para a gente trazer as informações, claro, e vamos atualizando você aí de casa, vamos mostrar o que tem acontecido, claro, aqui na nossa região, o que acontece em Foz do Iguaçu e muito mais. Eu quero fazer o seguinte, você que acompanha o nosso programa, quero pedir para você prestar atenção em algo bonito. Quero pedir para você acompanhar uma matéria que foi preparada pelo Vinícius Machado, falando a respeito de uma beleza que está sendo exposta aqui na Terra das Cataratas. Não estamos falando das Cataratas do Iguaçu, e sim estamos falando da Ecoflores. O Vinícius esteve lá e você está convidado a apreciar essas belas imagens junto com a nossa equipe. Põe na tela. Para quem gosta de planta, não falta opções por aqui, viu gente? Tem de tudo. Tem frutífera, tem arbustiva, tem aquela planta ornamental para você manter dentro da sua casa, com pouca luz, com muita luz. Também tem flores dos mais diversos tipos, das mais variadas, bonsais, e tem aquela orquídea linda, maravilhosa, para você poder presentear uma pessoa querida. São mais de 300 espécies de plantas disponíveis na Ecoflores. Algumas cultivadas aqui em Foz do Iguaçu e outras são trazidas de vários estados do Brasil. Por conta da pandemia do novo coronavírus, não foi possível fazer esse evento em 2020. Mas com o avanço da vacinação, foi possível então que o pessoal pudesse liberar o espaço aqui do Centro de Convivência do Idoso para poder fazer essa ação. O evento é organizado pelo Rotary Club, pelo menos 50 voluntários estão participando. A expectativa é de que todos os valores arrecadados sejam destinados para o próprio Centro de Convivência do Idoso. A entrada é gratuita, mas vale destacar que é preciso manter as medidas de controle para evitar a proliferação do novo coronavírus. Então, o uso de máscara, distanciamento social e também álcool em gel é fundamental. Venha, adquira sua plantinha e deixe seu quintal mais bonito e perfumado. Foz do Iguaçu, Vinícius Machado. Obrigado, Vinícius. Deixar o quintal mais bonito, deixar a casa mais perfumada, aconchegante. Uma casa com flores, convenhamos, que é muito mais gostosa, né? Quem não gosta de ser recebido na casa de alguém quando o ambiente é bonito, é preparado, é perfumado? E é claro, a nossa casa pode ser assim, é uma oportunidade única, já que os custos estão bem abaixo do praticado normalmente no mercado, e dessa forma você pode adquirir a sua plantinha ou simplesmente visitar, justamente para descontrair, aproveitar. Quem está passeando em Foz do Iguaçu, você que está me assistindo agora no hotel, ou vai vir a Foz do Iguaçu nos próximos dias também, aproveite, porque atrativos não faltam por aqui. Claro, nosso principal atrativo, Cataratas do Iguaçu, mas temos muitas coisas que podem ser visitadas, podem ser vistas e apreciadas aqui na região da fronteira também. Vinícius Machado trouxe essa informação e vai trazer uma outra agora voltada à população de Foz do Iguaçu, já que a cidade não está aplicando vacina para a primeira dose. Apenas quem deve receber a vacina, então, somente as segundas doses. Dessa forma, tem gerado algumas preocupações, dúvidas, e o Vinícius Machado vai ajudar a esclarecer essas dúvidas agora aqui na tela da TV Tarobá. Segundo a Prefeitura, Foz do Iguaçu atingiu 100% da população adulta com mais de 18 anos, vacinada ao menos com a primeira dose contra a Covid-19. Só que para poder fazer esse controle, o município utilizou informações do IPARDES, que é o Instituto Paranaense de Seguridade Social, que leva em consideração dados do censo do IBGE. Só que em 2020, o censo não foi realizado. As informações são de 2010 e podem estar desatualizadas. A Prefeitura acredita que uma boa parte da população acima da faixa etária de 50 anos pode não ter tomado sequer a primeira dose, não compareceu às 29 unidades básicas de saúde aqui do município para poder se imunizar. Por isso, a Prefeitura abriu um cadastro no site pmfi.pr.gov.br/vacinação. Lá você pode ter todas as informações de como pode fazer esse cadastro. Esse cadastro é fundamental, com esse pré-agendamento, para que o município possa solicitar as doses para serem aplicadas de primeira dose nas pessoas que ainda estão remanescentes. A cidade de Foz do Iguaçu recebeu pouco mais de 60 mil doses extras vindas pelo Ministério da Saúde para poder fazer esse avanço na vacinação. Foi um pedido de todos os municípios de fronteira aqui do Paraná, principalmente com a preocupação na circulação de pessoas e também com a variante Delta. Atualmente, Foz do Iguaçu só tem vacinas para imunizar a população que vai receber a segunda dose. De Foz do Iguaçu, Vinícius Machado.
Obrigado, Vinícius. E lembrando, quem não recebeu essa primeira dose, então permaneça atento, acessando o site da Prefeitura Municipal de Foz do Iguaçu, justamente para receber essas informações, né? Esse cadastramento, esse agendamento por hora é uma espécie de fila de espera. Não tem muito que se possa ser feito neste momento. Quem deixou passar a primeira oportunidade, neste momento precisa ter um pouquinho mais de paciência para, assim que for possível, claro, receber essas doses que devem imunizar toda a população da cidade. Temos um número bastante expressivo, a grande maioria, a maioria absoluta dos iguaçuenses adultos já receberam pelo menos uma dose e agora a gente permanece na expectativa da imunização por completo aqui na Terra das Cataratas também e com isso garantir a segurança de todos, tanto dos iguaçuenses quanto quem visita a fronteira, justamente para que seja bem recebido e em breve possamos todos nos abraçar novamente, que é bem, novamente, né? Que é bem a cara do brasileiro, né? Brasileiro que não está se abraçando fica um tanto deprimido, né? Concorda comigo? Então tá bom. Assunto sério nesse momento aqui no Brasil Urgente, porque no fim do dia de ontem, uma pessoa que se refrescava em uma cachoeira aqui de Foz do Iguaçu sofreu um acidente e precisou de socorro. Ao vivo, eu chamo o Júnior Rocha para participar do Brasil Urgente, vai nos atualizar sobre esse fato. Júnior, que esteve no local desse acidente, vai trazer todas as informações. Boa tarde para você, Júnior. Boa tarde a todos que acompanham o nosso Brasil Urgente Regional de hoje. Ontem o clima, a temperatura estava bem diferente de como está hoje aqui na fronteira, aqui em Foz do Iguaçu. Ontem estava bastante abafado, calor no feriado de 7 de setembro e muitas pessoas decidiram se refrescar indo, por exemplo, em algumas cachoeiras que tem aqui em Foz do Iguaçu, como as cachoeiras que tem ali no bairro Jardim Cataratas, que fica muito próximo, inclusive, da aduana brasileira da ponte que liga Brasil e Argentina, na região sul aqui de Foz do Iguaçu. E uma mulher que estava juntamente ali com amigos e familiares acabou caindo de uma altura considerável desta cachoeira, acabou tendo um corte ali próximo à orelha, na cabeça. Ela precisou de um atendimento dos socorristas do SEAT, se deslocaram para lá o médico de plantão, o oficial de área, assim como um ABTR, caminhão, autobomba tanque e resgate aí do Corpo de Bombeiros, uma ambulância e também uma outra viatura também do Corpo de Bombeiros, sem contar, é claro, também com o barco que deu apoio nessa situação, que precisou também do apoio do barco do Macuco Safari. Nesta situação, a mulher ela foi socorrida e encaminhada ao Hospital Municipal aqui de Foz do Iguaçu com vida, mas a informação preliminar era de que ela estaria ali inconsciente. Nós temos uma entrevista com o aspirante Moraes e você vê agora aqui na tela do Brasil Urgente. Nós recebemos um acionamento ali pela parte da tarde, ficamos sabendo que uma vítima havia caído próximo à cachoeira, aqui próximo ao rio, havia batido a cabeça. Imediatamente nós já deslocamos todas as nossas viaturas. Nós já sabíamos que era um terreno íngreme, perigoso, que dá esse tipo de acidente. Então já deslocamos o caminhão, o médico, o oficial de área, todas as viaturas para o local. Chegando no local, a gente confirmou que a vítima de fato havia caído ali na parte mais, na parte mais alta da cachoeira. Havia batido a cabeça, uma laceração ali na parte da orelha e algumas contusões pelo corpo. Nós mobilizamos a vítima na tábua, nós fizemos procedimentos averiguando os sinais vitais e esperamos um apoio. Nós conseguimos um apoio do barco do Macuco, que acelerou bastante o nosso transporte até aqui o Porto de Areia, e daqui encaminhamos a vítima para o hospital. Bom, essa situação então envolveu essa vítima, ela foi socorrida ainda com vida e foi encaminhada, passa bem no Hospital Municipal aqui de Foz do Iguaçu. E um conselho, inclusive, do Corpo de Bombeiros para essas pessoas em dias quentes que decidem ir para as cachoeiras, por exemplo, que tenham muito cuidado, principalmente quando ingerirem ali alguma bebida alcoólica. Isso porque o álcool ele pode interferir ali nos reflexos dessas pessoas e isso pode ocasionar um momento de lazer virar de fato uma tragédia. Inclusive uma informação muito importante agora, voltada para o clima, que hoje aqui em Foz do Iguaçu está um clima típico, né? Um pouco mais frio, agora 18 graus aqui em Foz, é que nas próximas horas a Defesa Civil alertou que pode ter um forte temporal atingindo aqui Foz do Iguaçu, com ventos de até 100 km por hora. Deixo aqui então um aviso para todos que estiverem nos assistindo, que tenham então muito cuidado aqui em Foz
do Iguaçu. Pode ter queda de árvores e também não está descartada a hipótese também de granizo. Volto com você no estúdio, Jean. Obrigado, Júnior Rocha, pelas informações. Então, chegando informação de utilidade pública para você, podendo chover forte aí nas próximas horas, de acordo com o que o Júnior Rocha levantou junto à Defesa Civil. E dessa forma, a gente sabe que temos alguns pontos que são bastante críticos na cidade. Se estiver chovendo forte, evite passar por regiões como a Avenida JK, por exemplo, que historicamente alaga e sempre gera problemas, sempre tem carro alagado por ali. Então, evite essa região. Eu sei que é um dos poucos acessos entre o centro e a região norte da cidade, mas procure rotas alternativas no momento em que chover forte. Claro, com granizo e possibilidade de quedas de árvore, ainda precisamos permanecer bastante atentos para evitar qualquer tipo de problema. Se ocorrer algum acidente, se você tiver informação a respeito de destelhamentos, quedas de árvore, por exemplo, o número da Defesa Civil é 199. Basta você ligar, com certeza alguém vai te atender, vai repassar as informações necessárias. Inclusive, se porventura congestionar a linha, o que pode acontecer também, não deixe de entrar em contato até mesmo com o Corpo de Bombeiros, que tem o telefone 193 e em situações assim está sempre disposto a colaborar e, claro, a realizar resgates se necessário for. Ok? Daqui a pouquinho mais informações a respeito de Foz do Iguaçu. Esperamos que essa previsão seja furada. De fato, esperamos que não aconteça, porque a gente prefere uma chuva mais calma, tranquila, branda. Precisamos de chuva, mas uma chuva que de fato não cause transtornos, não cause problemas para a população de um modo geral também. E olha só, a Polícia Rodoviária Federal divulgou nesta quarta-feira o balanço da Operação Independência. As ações foram realizadas nas rodovias federais de todo o estado. Informações agora na tela do Brasil Urgente. A Polícia Rodoviária Federal encerrou na noite de ontem a Operação Independência. Foram 5 dias de ações intensificadas nas rodovias de todo o país. E esse ano, aqui na região oeste do Paraná, houve uma redução de 50% no número de acidentes de trânsito. Quem conversou com a nossa equipe e apresentou o balanço foi o inspetor da Polícia Rodoviária Federal, Ricardo Salgueiro. O balanço em linhas gerais foi positivo, uma vez que apesar de termos 5 dias de operação, um dia a mais do que tivemos na edição de 2020, e o fluxo bastante grande, e na comparação com o ano de 2020 foi muito maior o fluxo de veículos, até porque no ano de 2020, nesse período, estávamos num período muito quente, vamos chamar assim, em termos de pandemia, e nesse ano nós já estamos numa fase de recuperação, de retomada do fluxo, de retomada econômica do nosso país. Mas ainda assim os números foram bons, porque tivemos uma redução de 50%, de 14 acidentes para 7 acidentes. Os acidentes graves também no ano de 2020, que foram 6, esse ano nós tivemos 3 ocorrências. Vale lembrar que acidente grave na Polícia Rodoviária Federal é aquele acidente que resulta em pelo menos uma morte ou um ferido grave no local do acidente. O saldo de feridos também caiu de 12 para 8, mas o negativo dessa operação foi o número de mortes, né? No ano passado nós tivemos apenas uma morte nos 4 dias. E no ano de 2021 nós tivemos 2 mortes, que foi aquela situação do último sábado, aquele atropelamento no quilômetro 591. E ontem, já quase no fechamento da operação, um retorno feito de forma irregular na 369, no quilômetro 502, em Corbélia, que acabou resultando em um gravíssimo acidente, onde um jovem, um homem de 31 anos de idade, morreu no local e os seus 2 outros ocupantes do veículo tiveram ferimentos graves. A Polícia Rodoviária Federal basicamente intensificou a sua presença, especialmente nos locais e horários onde o número de acidentes, há um histórico de acidentes que chama a atenção, especialmente o perímetro urbano de Cascavel. Tivemos muitas situações de flagrantes de excesso de velocidade, as ultrapassagens indevidas, muitas pessoas foram flagradas sem dispositivo de retenção, cinto de segurança para os adultos e cadeirinha para as crianças. São os mesmos problemas, Ellen, são as mesmas falhas que os condutores cometem e insistem em continuar cometendo. Olha, obrigado, Ellen, obrigado ao inspetor Salgueiro pelas informações. Daqui a pouquinho a gente vai trazer também a notícia que o inspetor citava a respeito desse acidente que aconteceu na BR-369. Claro, são tantas informações que com certeza você não vai mudar de canal e permanecer conosco. Também, eu vou agora para um rápido intervalo, lembrando que depois do intervalo vamos falar ao vivo aqui na tela do Brasil Urgente a respeito da manifestação, essas mobilizações de caminhoneiros que têm acontecido em todo o Brasil. No entanto,
vamos destacar o que acontece aqui na nossa região, né? Oeste, sudoeste do Paraná, portanto. E é claro, você fica sempre muito bem informado aqui na Tarobá. Não sai daí que já eu volto.